don't understand. No speaking English. Yeah, keep your head back. Okay. Yeah. Pode também na câmera. Bye bye. Fudeu, André. Muito pior, mano. A sensação foi boa, né? É mó legal, cara. Caralho, agora foi legal mesmo. Então não dá pra ir, não, ficar muito caro. Não ia, sério. Tudo de boa. Muito legal. Cara, pior que é sério. Rafael. Muito legal. É muito legal. Tu vai ver o vídeo. A gente não fez nem cara, Fê. Não, não tem parada. Legal. Rafael, muito foda. Ih, calma aí, viado. Abre essa porra agora não.